Um alto abatário, Wesley chegou pra cima, vai sobrar pro Gerson. Atenção, Gerson! É do Mengão! Gol dele! Ele é o cara! Que homem, Gerson! Não pode sobrar! Não pode dar oportunidade! Ele enche o pé, ele crava, Gerson! E num bate-rebate, numa bola estranha, sobrou pro Pedro. Ele era opção, mas o Gerson preferiu encher o pé. Gol do Mengão. O momento agora, de novo, volta a ser rubro-negro. No Maraca, Rafael Oliveira, Gerson! É até estranho falar isso numa goleada, mas é um gol que volta a trazer tranquilidade, né, pro Flamengo. Porque esses últimos minutos, minutos pós 3-1, foram os melhores do Maringá no jogo. Foram os minutos mais frios do Flamengo na partida. E aí o Ayrton Lucas aciona o Gerson em algo que ele tem feito muito nesse início de trabalho do Sampaoli.